Hoje em dia, todos sabemos que passamos muito tempo na frente das telas, sejam elas televisão, computador, tablets e celulares. Faz parte do nosso dia a dia. Porém, esse uso intenso de telas pode causar vários desconfortos visuais. Esses desconfortos nós chamamos de síndrome do usuário do computador. A síndrome do usuário do computador pode cursar com dores de cabeça, olhos vermelhos, cansaço visual, visão embaçada e olho seco. São problemas extremamente comuns no nosso dia a dia. E como que a gente pode fazer, então, para melhorar o nosso conforto visual e o nosso relacionamento com as telas? A gente não pode ficar livre delas. Existem várias pequenas coisas que podemos modificar no nosso dia a dia para proteger os nossos olhos e ter conforto. Quando for passar muito tempo na frente do computador, procure posicionar ele a uma distância de mais ou menos 35, 40 centímetros dos seus olhos. Evite deixar o monitor muito abaixo dos seus olhos. Quanto mais paralelo aos seus olhos, melhor. A iluminação do ambiente também é importante. Evite a luz que incide de frente para a tela. Isso pode causar alguns brilhos que aumentam muito o desconforto visual. Uma luz acessória é sempre importante e garantia de um conforto maior. Se você usa óculos, não deixe de usá-los na frente do computador, por menor que seja o seu grau. Isso vai permitir que a sua musculatura intraocular trabalhe de forma mais relaxada e confortável. E com isso, as dores de cabeça devem diminuir também. Tão importante quanto isso é fazer pequenos intervalos. Procure a cada 20, 30 minutos na frente da tela, seja ela computador, tablet ou celular, fazer intervalos de pelo menos 20 a 30 segundos. Só não vale sair do computador e descansar no celular. Nesse intervalo, foque os seus olhos longe. Levanta e vai tomar uma água, olhe para uma janela ou fique de olhos fechados. Esses pequenos intervalos permitem a musculatura intraocular relaxar e devolver o foco para você continuar o trabalho. É sempre importante ter junto também um colírio lubrificante. Quando passamos muito tempo nas telas, os nossos olhos piscam menos. E piscando menos, a lubrificação ocular fica deficiente. Daí vem o olho vermelho, sensação de ardência ou um lacrimejamento reflexo. Pingar um colírio lubrificante a cada 2, 3 horas de exposição na tela protege os olhos e devolve o conforto. A luz azul que vem das telas não tem o poder de causar um prejuízo visual a longo prazo, porém, ela pode sim causar desconforto. E para isso tem algumas soluções. Deixe sua tela no modo noturno, ajuste o brilho e a intensidade da luminosidade das telas e, se preferir, existem alguns óculos com filtros específicos para bloquear a luz azul e melhorar o conforto.